Móveis, tudo bem? Lançamento na área para você que tem um espaço pequeno, mas quer ter uma mesa de jantar em casa e o melhor, uma mesa bonita, tanto para você quanto para receber os amigos. Olha só, essa aqui é a mesa aparador. Ela veio com tampo de vidro, pode ser preto ou pode ser o vidro off-white, tá bom? Tem uns quatro pezinhos, ela aqui tá fechadinha, mede 1,10m. Olha como ela fica linda. Recebeu, gente? Família aumentou? Vamos aumentar a mesa. Pronto. Fica o tamanho de uma mesa de 4 lugares. Ela pode vir com 2 cadeiras ou com 4, você escolhe, tá? Mesa top de linha, bonita, preço excelente. Esse aqui é um ótimo custo-benefício para você ter uma mercadoria da Tula Móveis na sua casa, tá? Vem! Vem dar uma olhadinha, chama a gente no WhatsApp, vocês vão adorar. Tula Móveis, a melhor loja de móveis do Rio de Janeiro.